Olá pessoal, tudo bem? First of all, I'd like to say thank you very much for Trisha and all Scottish Sanity stuffs. And Trisha, and a special thank you because you invite me to be here and speak in a session and talk a little bit about Power Platform and all applications that involve the technology, okay? And right now I speak in Portuguese because this session is in Portuguese. And let's go. É isso aí, pessoal. Então, uma breve apresentação, um pouquinho em inglês, agradecendo a Trisha e os staffs envolvidos no evento, tá? Então, eu vou mudar minha tela aqui um pouquinho, né? Deixa eu abrir a tela aqui da apresentação. Perfeito. Agora sim, pessoal. Então, mais uma vez, muito obrigado pela Trisha. Ter me convidado para o evento e onde eu vou falar um pouquinho de Power Platform, integração de Power Platform Visual e Power BI, tá bom? Então, esse evento aqui é um evento feito pela comunidade de fora, né? Uma comunidade da Escócia. Então, o evento, óbvio, está rolando, minha sessão é no sábado, das 9 horas, tá bom? Então, meu nome é Eduardo Amaral, como eu já disse, e aqui nós temos os sponsors sempre. Temos que agradecer muito os sponsors, porque sem esses sponsors o evento fica inviável, né? Então, muito obrigado para todos os sponsors que nos ajudaram na criação ou no trazer tecnologia para as pessoas, né? Então, é isso aí, tá? Passando um pouquinho aqui, meu nome é Eduardo Amaral, tá? Mais uma vez, terceira vez que eu falo, eu sou MVP de Business Application. Também eu sou diretor de Modern Workplace na Baymetrics. Então, quem quiser me encontrar nas redes sociais, é só digitar eduardo.amaral.ti. Vocês vão me encontrar no Instagram, no LinkedIn, tá? No final da sessão, eu vou colocar também o meu link para contato. Tá legal? Então, sem delongas, já vamos pro que interessa, né? Falando um pouquinho da agenda, a parte de integrações, né? Então, o que a gente vai falar é por dentro do do Power Platform, tá? Vamos falar também um pouquinho de por dentro do Visual, integrando o Visual com o Power BI, tá? Então, eu vou mostrar uma demo para vocês, como faz para integrar todas essas soluções e espero que vocês aproveitem, tá? Vamos lá. Então, um pouquinho o Power Platform, possivelmente quem está aqui nesse evento conhece o Power Platform, tá? Muitas pessoas conhecem, poucas pessoas não conhecem, pessoas que estão aqui nesse evento não conhecem, mas para quem não sabe, o Power Platform é uma plataforma, né? E dentro dessa plataforma, uma plataforma poderosa, a gente sempre fala, né? Nós temos basicamente quatro aplicações, tá? Nós podemos fazer muitas coisas. Quando eu falo basicamente quatro aplicações, é que a gente tem uma estrutura de base de dados por baixo, toda uma estrutura de desenvolvimento poderoso usando o Azure, mas para começar a mexer no Power Platform, tá? Você escolhe uma das tecnologias e segue o caminho. A tecnologia ou a solução mais conhecida do Power Platform é o Power BI, tá? Muita gente conhece o Power BI, que é a solução para a gente criar dash, tá? Criar aqueles dashboards bonitos. Eu vou mostrar para vocês também a integração do Power BI com o Visual. O Power Virtual Agents é o caçula aí do Power Platform, tá? Então, a aplicação mais recente do Power Platform, onde dentro do Power Virtual Agents a gente consegue criar chatbots, tá? Além disso, nós temos o Power Apps, que é a solução, que é o front-end, né? É a carinha onde você consegue desenvolver os aplicativos. E esses aplicativos você pode trazer um poder de automação junto com o Power Automate, tá? Então, juntando todas essas soluções, o Power BI, Power Virtual Agents, Power Apps e o Power Automate, você consegue fazer soluções bem poderosas. E o legal disso é que essas soluções são soluções que a Microsoft trouxe para empoderar os usuários, tá? E quando a gente fala em empoderar os usuários, são aplicações de no code e low code. Então, com simples clique e arrasta, você já consegue começar a melhorar os processos internos
da sua companhia, tá? Onde aqueles e-mails que você precisa responder com frequências repetidamente, você pode fazer essa automação através do Power Automate. Aqueles formulários que você preenche para mandar para um determinado departamento ou até um fornecedor da sua empresa, preenchendo o formulário, você consegue, através do Power Apps, você consegue criar um formulário e fazer uma automatização para o envio do e-mail ou envio de uma mensagem através do Kaizala, que é outra aplicação do Office 365, tá? E para você ter o Power Platform, alguns tipos de licenciamento você precisa, né? Começando com o F3, a partir daí você já consegue ter o Power Apps ou Power Platform dentro da sua companhia, tá legal? E quando a gente está falando de Power Platform, né? Eu coloquei aqui, né, o Citizen Developer, que eu acabei de falar, né, aquela pessoa que faz os processos ou cria aqueles VBAs dentro da empresa. O Power Platform é a aplicação ideal para você, né? Onde você consegue facilmente, já que você tem uma noção aí do VBA, então você tem uma afinidade com desenvolvimento ou pouco desenvolvimento, você consegue criar a aplicação. Então, o Power Platform é algo que atende tanto o Citizen Developer, que é aquela pessoa da área de negócio, e também o Pro Developer, tá? O Pro Developer é aquela pessoa que faz o desenvolvedor profissional, né? Então, o desenvolvedor profissional, a gente consegue atender também através do Power Platform. Quando surgiu, as pessoas falam: caramba, mas e o Pro Developer? O cara vai ficar um pouquinho enciumado, um pouquinho de preconceito. Não, pelo contrário. Aqueles processos ou aqueles, por exemplo, dá para criar conectores, né? Então, suponhamos que tem algum tipo de integração com um RP da sua companhia, da sua empresa, e não tem nenhum tipo de conexão, não tem nenhum tipo de conector. Através do Azure Logic Apps, você consegue fazer integrações ou criar conectores, e esses conectores, a sua aplicação Power Apps consegue conectar junto com esses RPs, né? E quando a gente fala de criar conectores, quando não houver a possibilidade de pegar os conectores que já existem, né? São centenas de conectores, né? Então não adianta nem contar mais, porque passou dos 300 faz tempo já, né? 300 conectores. Então, Power Platform, ele traz um poder muito grande para automatização e melhoria do processo dentro da companhia, tá legal? Então, passando aqui, eu sempre gosto de trazer esse slide onde a gente fala um pouquinho do Citizen Developer e o low-code apps, né? Sempre quando há uma necessidade na área de negócio e aquele Citizen Developer corre, né, para fazer aquele Excel, corre para fazer aquele VBA, aquela planilha, e às vezes se torna uma aplicação, né? Aquela planilha lá, aquela planilha Excel se torna uma aplicação, que às vezes isso não é bom, tá? Por que isso não é bom? Porque gera o Shadow IT. Eu vou explicar para vocês um pouquinho lá, quando chegar na parte de Shadow IT, o que seria isso, tá bom? Isso é o terror da TI, tá? Então, sempre o ciclo de desenvolvimento de um Citizen Developer, de uma aplicação low code, ela é sempre desta forma que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então, a área de negócio sempre identifica um problema, né? Ah, estou com um problema aqui, eu preciso melhorar meu processo de tal forma, eu quero fazer um aplicativo. Então, o que que a área de negócio faz? A área de negócio tem a ideia, a partir daí ela desenvolve a ideia, ela imagina a criação de uma aplicação, tá? Então, onde ela analisa, faz toda a parte de análise de dados, como funciona o processo. Toda aplicação que se preze, ela tem o quê? Toda aplicação, ela se conecta numa base de dados, né? Ou uma base de dados, ou documento, ou até mesmo uma API, como eu disse para vocês, né? Para uma integração, uma possível integração, tá legal? Então, tendo a ideia, desenvolvendo o plano da aplicação, conectando na base de dados, eu já consigo desenvolver o meu low-code application, tá? E o legal disso, esse processo aqui, ele pode acontecer também com Excel, né? Eu posso chegar aqui, por exemplo, desenvolver uma planilha de Excel, com VBA,
Mas qual que é o problema quando eu desenvolvo um VBA, uma planilha de Excel dentro da minha companhia? Gera um shadow IT. TI, às vezes, a maioria das vezes, tá? Não é às vezes, a maioria das vezes, tem aplicações dentro da companhia e essas aplicações elas são invisíveis para a TI. E no final, essa aplicação tem informações do core da companhia, informações que, se elas se perderem, a companhia pode parar, né? Então, sempre é importante, quando for desenvolver algo, eu consiga trazer uma visibilidade para a área de TI. E com o low-code application, com Power Platform, a TI consegue fazer a gestão da aplicação que foi criada, tá? Então, os usuários vão criando as aplicações. Não precisa falar com TI já consegue ir analisando, tá, quais são as aplicações que estão sendo criadas e qual é a complexidade dessas aplicações. Depois desse trabalho alinhado com TI, onde a gente vê, analisa toda a parte de segurança, então a parte de low-code application bem seguro, tá, a gente faz a publicação da aplicação. Então, viu todo o processo aqui com o TI, faz a publicação da aplicação e, por final, o usuário começa a usar, né? Então, o citizen developer começa a usar a aplicação que foi desenvolvida. E aí, se tiver outra ideia, o fluxo é o mesmo, gera a ideia, base de dados, desenvolve, conversa com o TI, publica a aplicação e começa a usar, tá? Então, esse processo aqui é um processo bem interessante que, todas as empresas devem fazer, tá? Alinhar sempre com o TI o desenvolvimento das aplicações, tá bom? E aí, isso aqui é bem importante, eu gosto de falar bastante para as pessoas entenderem, tá legal? Então, passando um pouquinho aqui, e agora por dentro do vídeo, né? Muitas pessoas conhecem o vídeo, né? Ou tem outras poucas pessoas, tem muitas pessoas que conhecem, tá? Mas são aquelas pessoas que trabalham basicamente com processo dentro da companhia. Outras áreas de negócio da companhia não conhecem o vídeo, né? Então, quando eu falo muita gente conhece o vídeo, mas se a gente for comparar com quem não conhece, obviamente a comparação é grande, a diferença é grande, quem conhece e quem não conhece. Mas o Visio é uma das plataformas, ou uma das aplicações mais legais que existem dentro do Office, né? Então, com o Visio, a gente consegue desenhar diagramas, criar gráficos organizacionais, ver o chão, né? Desenhar o projeto de engenharia, o chão de fábrica, tá? E para isso, a gente usa lá os objetos de forma, tá? Além disso, o Visio, as pessoas acham que o Visio é uma solução que serve basicamente para a gente criar diagramas, mas não. Eu consigo, deixa eu passar aqui o outro slide, né? Eu consigo, com o Visio, criar diagramas profissionais, obter insights em tempo real e do mundo real também, né? Isso é muito interessante. Então, aqui tem um exemplo, né? Vou mostrar para vocês um exemplo daqui a pouquinho, tá? Aqui eu posso trazer o chão de fábrica, buscando informações, por exemplo, da minha máquina ou de alguma aplicação de produção e linkar diretamente com o Visio. Então, aquele diretor ou aquele departamento que precisa fazer uma análise de como está a saúde da fábrica, né, das máquinas, o status das máquinas, eles conseguem trazer toda a planta, né, planta baixa da fábrica, e começar a fazer análise em cima de dados em cima da planta baixa, né? Muito legal isso daí. Por exemplo, numa empresa que analisa a temperatura das salas do prédio, por exemplo, né? As salas comerciais, eles conseguem. Então, a gente consegue colocar sensor nas salas e, através do vídeo, monitorar todas as salas, a temperatura, né? Se é um ar-condicionado manual, né? Então, a gente consegue controlar a temperatura. Ah, o meu ar-condicionado no meu servidor deu problema. Então, se eu tiver um sensor de temperatura no na sala do servidor e tiver monitorando essa temperatura através do vídeo, eu consigo analisar, né, como está a temperatura, não somente naquelas salas, e outras salas também, tá? Então, alguns exemplos que a gente consegue trazer para o mundo real com o vídeo. Então, a sacada qual é? Você ter os diagramas e a planta baixa do vídeo, desculpa, o diagrama do vídeo com os seus dados e juntar os dois
para você ter insights poderosos, tá legal? Passar aqui. Então, é bem rapidinho os slides são bem rapidinho, e agora o negócio é mão na massa mesmo, né? Eu costumo dizer que agora é a hora que o bicho pega. Às vezes as coisas dão certo, às vezes não dão certo, vocês sabem como funcionam, né? Então, eu vou mostrar algumas coisas para vocês aqui de integração do Visio com Power BI, tá legal? Então, eu vou sair um pouquinho aqui da apresentação, eu vou entrar aqui no meu computador, no desktop aqui, abrir o navegador, tudo bonitinho, tá legal? Vamos lá, então. Perfeito. Para quem quiser, o link é só digitar lá bit.ly/visio-power-bi. Eu criei um shortcut aqui do link para facilitar a vida, tá? E tem alguns exemplos fantásticos aqui, onde a gente consegue entender um pouquinho o poder do Power BI junto com o Visio para ter insights em tempo real. Então, aquilo que eu estava falando para vocês, né, um exemplo aqui, agora vou colocar na prática esses exemplos, tá? Então, entrando um pouquinho aqui, vamos entrar nesse primeiro, esse aqui é um dos que eu mais gosto, tá? Onde eu tenho análise de, ou melhor, tenho uma planta baixa de uma loja aqui, né, uma loja de departamento, tá? E também, olha que interessante, isso aqui é Power BI, tá? Então, aqui é o meu Visio, aqui é a planta baixa do meu Visio, e aqui é o gráfico do meu Power BI. Os dois trabalhando juntos, isso é muito fantástico, né? A gente vê bastante por aí o Power BI trabalhando com os gráficos, fazendo muita coisa legal. Quando a gente traz o Visio para dentro do Power BI, o poder é estratosférico, assim, né? Os insights que a gente pode ter são insights fantásticos. Então, analisando um pouquinho aqui, né, esse dash, né? Nós temos a parte verde aqui, o estoque, tá? E a parte preta, a linha preta, o target, né? Então a gente pode ver aqui, por exemplo, nesse caso, o 20. Vamos dar um clique no 20 aqui. Então ele já, repare que eu dei um clique no 20, ele já trouxe o local daquele produto dentro da minha planta. Olha que legal, ó. E se a gente começar a analisar também, vamos clicar nesse 3 aqui, vamos ver quem que é, ó. Esse vermelho aqui, olha isso. Então, a gente já consegue analisar, e aí a pessoa que trabalha nessa loja consegue já ter insights em tempo real. Então, ela fica lá com o painel do vídeo, já consegue ver como é que está a venda, como é que estão os estoques. Então, se aqui é um produto que gera uma margem boa para a companhia, o que eu posso fazer já? Eu identifiquei que está com um problema aqui, né? Esse aqui está vendendo pouco. Eu já consigo saber que está vendendo pouco porque está numa área de obra aqui, né? Então, se eu der um zoom maior aqui, consigo ver que tem uma área de obra, né? Work in progress aqui, né? Então, por isso que essa área está vendendo pouco. Uma das possibilidades é essa, né? Então, o que eu posso fazer? Eu posso já ter um insight rápido e trocar esse produto de lugar, né? Então, eu posso pegar essa arara e trazer essa arara para esse local aqui, né? Reparem também que os produtos que vendem mais são os produtos que estão na frente da loja. Olha aqui a entrada da loja aqui, ó. Tem uma entrada aqui e tem outra entrada da loja aqui também, ó. Então, já consegue saber que o local que vende mais é o local da entrada da loja. Então, já consigo ter um insight rápido e trazer os produtos com uma margem alta para a entrada da loja, né? Então, além disso, nós temos outros tipos de dash aqui, né? Então, nós conseguimos ver, ela está carregando o vídeo, né? Mostrar para vocês daqui a pouquinho como faz isso. Então, já consigo, mais uma vez, trazer o gráfico do Power BI junto com uma análise, por exemplo, de monitoramento de temperatura, né? Então, a temperatura alta, a temperatura baixa, eu consigo fazer uma análise, né? Então, consigo já pegar qual é o local onde está o maior problema, né? Como eu tinha dito para vocês lá, no caso lá, por exemplo, o servidor, né? Então, tem vários exemplos aqui, né? Exemplos de processo, né? Um business process, que basicamente a maioria das pessoas fazem com o Visio, né? Já a gente consegue trazer um business process e fazer uma análise não somente do diagrama, mas sim jogar valores para dentro dele, né? Então tem
vários exemplos legais aqui que dá para a gente usar. Então tem vários, aprovação, como a gente já usa bastante dentro das companhias, né? E aí tem outros exemplos também. Então o link, simplesmente cliquei lá no Visio Power BI, vocês vão conseguir acessar isso aqui. Isso aqui tá publicado, tá público isso daqui. Então vocês podem analisar a hora que vocês quiserem e terem insights aqui desse exemplo que eu trouxe, tá bom? E para falar dos exemplos também, vamos colocar a mão na massa, né? A gente já está colocando a mão na massa, vamos colocar a mão na massa um pouquinho mais, só para a gente ver o poder do Visio, tá? Então, quando a gente o exemplo que eu vou mostrar para você é um exemplo bem simples, tá? De utilização do Visio, basicamente eu fiz algumas integrações aqui junto com o Power Automate, com o Excel, tá? Eu estou puxando os dados do meu Visio através do Excel, tá bom? E eu estou usando uma aplicação que eu vou disponibilizar de graça também. Eu tô falando isso para todo mundo, quem quiser entrar no meu canal para baixar essa aplicação de reembolso de despesa, tá? Então eu estou fazendo uma integração dessa aplicação com o Excel, usando um Power Automate aqui, tá? Então, para mostrar para vocês como isso funciona, antes de fazer todo o negócio funcionando aqui, vou mostrar para vocês basicamente como que utiliza o Visio, tá? Então, o Visio, eu tinha mostrado no slide que eu consigo abrir tanto o Visio online, eu tenho o Visio online, tá? E também eu tenho o Visio Desktop, tá bom? E como que eu faço para criar um diagrama, um processo sincronizando o Visio com o Power BI? A ideia aqui não é mostrar como eu mexo no Visio, tá bom? A ideia aqui é mostrar como faz a integração das informações. Então é um pontapé aí para vocês começarem a brincar com o Visio, tá bom? Então, a primeira coisa que vocês vão fazer, né, quando for mexer com o Visio, é criar um vídeo novo, né? Um projeto novo aqui. E esse projeto, o que que vocês vão fazer? Deixa eu abrir um pouquinho mais aqui. Esse projeto, vocês vão pegar um projeto aqui. Vou pegar um modelo aqui, um modelo que já existe. Opa, deixa eu pegar aqui. Vou pegar, sei lá, vou pegar um novo aqui. Empresarial. Pronto, pegando em blocos normal aqui mesmo, tá? E aí vocês definem qual é o tipo de diagrama que vocês vão criar, tá? Tem uma coisa muito importante que eu tinha dito para vocês, não é simplesmente crie os blocos e já sai, vai fazer a integração. Não. Então, o legal antes é vocês saberem quais são as informações que vão ser integradas aqui com o diagrama. Isso é o mais importante, vocês entenderem quais são esses dados, né? E para isso, o que que vocês podem fazer? Vocês podem, por exemplo, no meu caso, eu estou criando aqui, eu criei um Excel, tá? Eu tô com duas telas, desculpa, estou olhando para baixo, tá? Estou com duas telas aqui, a câmera está ali em cima. Eu vim aqui, no meu caso, eu criei um Excel, tá? E aí eu criei esse Excel e transformei o Excel, transformei em tabela os dados, né? Transformei em tabela, coloquei alguns campos, o ID, descrição e valor, tá? Só para ter um exemplo bem simples aqui. Aí, obviamente, vocês podem colocar vários campos e fazer uma super integração com os seus dados, tá? Mas no meu caso eu vim, criei algo simples, né? Eu vim aqui, criei os dados e aí outra coisa que eu fiz, a primeira coisa que eu fiz foi importar o meu Excel pro meu Visio, tá? Para falar pro Visio, Visio, é o seguinte, o que eu vou usar agora como exemplo é o meu Excel, tá bom? Então eu fiz essa importação. No momento que eu faço essa importação, os dados já vêm para cá. Deixa eu abrir o que eu tenho aqui como modelo. Então eu vim aqui, fiz a importação. Automaticamente, no momento que eu fiz a importação, o vídeo já trouxe para mim os dados, tá bom? Os dados que eu quero fazer essa integração,
e trouxe do lado aqui também quais são os campos, tá legal? E agora, o que que vocês precisam fazer para o Visio entender as informações ou integrar com as informações da sua fonte de dados? Primeira coisa que vocês têm que fazer é preparar cada bloco ou cada elemento aqui do seu diagrama para receber essa informação. Para isso, o que vocês fazem? Simples, clica com o botão direito em cima do elemento, tá? Clicou com o botão direito em cima do elemento, eu normalmente o que eu faço? Eu venho, se eu tenho vários elementos repetidos, eu faço em um, tá? E depois dou Ctrl C, Ctrl V e jogo para os outros, tá bom? Então, mas nesse caso aqui, o que eu vou fazer? Botão direito, dados, definir dados da forma. Então, quando eu clico em definir dados da forma, eu falo assim, Visio, é o seguinte, para esse elemento aqui, os dados que eu quero sincronizar são dados do tipo, eu vou colocar os dados, né? Então, quais são os tipos de dados e o nome dos campos? Então, o meu, eu vou criar um campo chamado ID e o tipo de dado dele é um caractere, né? Cadeia aqui é um caractere. Ah, o outro que eu vou criar é uma descrição do tipo caractere, também uma cadeia, né? E o outro eu vou criar valor do tipo moeda, basicamente mapeando todas as colunas que eu puxei quando eu importei o Excel. Então, é muito simples, né? Então, botão direito, dados, e eu vou definir a forma desses dados, né? Mais uma vez, eu defino a forma dos dados. Eu não preciso brincar, mexer com cor, eu não faço mais nada aqui, tá bom? Então, basicamente é isso que eu fiz, você montou o diagrama, tudo bonitinho, perfeito. Eu preciso fazer mais alguma coisa depois que você montou o diagrama? O exemplo meu aqui vai ser um exemplo bem simples, né? Não precisa fazer mais nada, a única coisa que você precisa fazer é salvar, tá bom? Quando você salva esse vídeo, o que que acontece? O vídeo desktop, ele está ligado na sua conta do Office 365, né? Lembrando que precisa ter você precisa pagar o Visio Premium, o Visio precisa ser premium, tá? Para você conseguir fazer isso daqui. Então, no momento que você está sincronizado com a sua conta do Office 365, se você entrar aqui no Visio, como que eu entro no Visio? Vai lá nas suas aplicações, clica no Visio, o Visio já vai abrir para você, né? O Visio online. E no momento que o Visio abriu, ele vai aparecer aqui o arquivo que você estava mexendo no Visio Desktop. Então, muito simples, né? Ele vai mostrar o arquivo recente que você estava mexendo, vai aparecer aqui. Muito fácil. E a partir daí, no momento que você faz isso, você vai dar um clique e ele vai abrir aqui o seu arquivo que você estava mexendo. Mas para que que eu vou precisar desse cara aqui? É muito importante, você vai precisar abrir ou pegar esse endereço aqui, tá bom? Então é importante você abrir o arquivo recente, identificar qual que é o endereço que ele está armazenado. Por que isso? Porque a gente vai lá no Power BI agora, tá? Então a gente fez o quê? A gente até agora, né? A gente criou o Visio, fez a estrutura do Visio, muito simples, tá? Abrimos o Visio online, tá? Apareceu o arquivo recente, cliquei no arquivo, apareceu o endereço aqui em cima. Super tranquilo até agora. O que é o próximo passo? O próximo passo é abrir o meu Power BI, tá? Então, o Power BI eu vou criar um Power BI novo aqui, um arquivo novo. Eu deveria ter clicado no arquivo novo lá, vamos esperar, vamos ver se ele vai demorar para carregar. Espero que não. Vamos lá, esperar um pouquinho, né? Esperar um pouquinho até enquanto ele carrega, tá? Tá carregando aqui, tá carregando o Power BI. Vamos lá, Power BI. Preciso clicar no arquivo novo aí, mas não tem problema, né? Vamos lá. Então, é muito simples essa integração, né, do Power BI com Visio, Power Apps. Depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho da solução que eu fiz ali, né? Antes, fazer por aqui mesmo, facilita a vida. Eu vou clicar numa nova página aqui. Deixa ele. Isso aqui eu vou até fechar isso aqui, eu não vou precisar dele não mais.
Pronto, vou criar uma página nova aqui. Vou mostrar para vocês, ao invés de criar um arquivo novo, vou criar uma página nova, né? Então, como que eu faço agora para puxar o meu Visio para cá? Para fazer eu começar a brincar com um monte de coisa aí. Muito simples. Então, se eu clicar nesses três pontinhos aqui, tá? Get more visuals. Então, clicando no Get more visuals. Deixa eu meu tá um pouquinho aqui, mas não tem problema. Então, se vocês clicarem no Get More Visuals aqui, o que vocês vão fazer? Deixa ele, ó, tá carregando aí. O que vocês vão fazer? Vocês vão clicar, vai aparecer vários tipos de gráficos. Ah, apareceu aqui agora, o meu tá um pouquinho lento, né? Então, o que vocês vão fazer aqui mais uma vez, né? Clica, é só escrever Visual. Clicar Visual, ele vai trazer Visio pra gente, olha que legal. Então, simplesmente eu clico no Add, tá? Como eu já adicionei, eu não vou fazer isso. Vou simplesmente clicar nele aqui, ó. Então, clicando aqui no Visio, ele carregou o Visio pra mim aqui, ó. Cliquei várias vezes, vamos ver se espera que ele não abra um monte de vez, né? Então, ele já trouxe o Visio. Qual que é o segredo agora que a galera bate cabeça pra caramba? Como que eu faço para trazer o meu arquivo do Visio para cá? Primeira coisa que vocês vão fazer é, sempre, né? Vocês perceberam que primeiro eu tenho que trazer os dados. Depois que eu carreguei os dados através do, vem aqui no Excel, puxo dados do Excel, né? O get data aqui, né? Carregou as informações e simplesmente eu vou pegar e arrastar o campo que eu quero pro Visio. No momento que arrastou, o Visio vai falar: opa, isso aí que você está querendo trazer, eu não estou encontrando. Onde que está essa informação que você está trazendo? Simples, o que que eu vou fazer? Lembra lá que eu falei que tinha que abrir o Visio online? Então, é isso que eu vou fazer agora. Vou pegar aqui esse endereço e vou trazer para cá. Então, tá aqui o meu Visio. Ele fala: opa, agora encontrei seu Visio e começou a carregar, tá? Então, processo muito simples, ó. Já trouxe o Visio aqui. Ah, mas eu quero visualizar, além do Visio, eu quero trazer os meus dados da minha tabela aqui no meu, num gráfico, por exemplo. Tem problema nenhum. Trouxe para cá. Trouxe para cá também outro valor, tá? Então, vou trazer o ID aqui. Vou trazer o ID. Aqui, opa, aí, esse cara, que é assim mesmo, tá? Vou deixar assim mesmo, aí dá pra, vou criar meu gráfico, criar da forma que vocês quiserem, né? Da forma que o pessoal já tá acostumado a criar os gráficos, como ele trouxe uma informação só aqui, é isso mesmo que eu vou precisar, tá? Então, qual que é o próximo passo agora? O próximo passo é linkar os meus dados para esse carinha começar a ter vida, né? Então, para isso, o que a gente vai fazer? A gente vai escolher aqui qual o campo que a gente vai dar vida para ele. Então, eu vou pegar o campo aqui, o campo vai ser valor, tá? Opa, deixa eu pegar o valor aqui. Perfeito. Esse campo aqui, como eu estou com um registro só, eu vou mostrar para vocês aqui em outro, tá? Outro que eu fiz é exatamente igual, tá? Deixa eu só. Ele está trazendo os dados ainda. Deixa eu pegar um pouquinho. Os dois dados repetidos, né? Então, aqui eu já preparei as minhas informações. Repare que aqui está até verdinho já, tá? Por que aqui está verdinho? Porque eu montei um mapa aqui, ó. Então, vim no ID, coloquei o ID, coloquei no mapa. Então, se o valor for de 0 a 100, o valor fica vermelho. Se o valor for de 101 a 200, de 201 a 500, e 500 a 10.000, então eu só quero que ele mude as corzinhas aqui dos valores dos itens que estão sendo colocados, tá? Então,
Lembra que eu falei que eu vou fazer uma integração do Visio com um Power Apps, com Visio, Power BI, tudo junto? Eu tenho a aplicação aqui, como eu tinha dito para vocês, a aplicação de reembolso, né? Então, vou criar aqui um reembolso. Repare que o aberto está com 1.000, né? Que é exatamente o valor que a gente está vendo aqui, ó. 1.000 está verdinho, né? Para cima de 500, então vai ficar verdinho. Quem tiver para cima de 500 fica verdinho. Os outros aqui, como não tem valor nenhum, tá? Então, vou colocar mais dados aqui. Então, vou vir aqui no. Vou criar uma despesa, tá? Uma despesa é uma coisa bem simples, né? Então, vou colocar uma despesa aqui de. Eu estou usando essa aplicação só para exemplificar, tá? Pode ser que o Ito. Essa relação. Ah, por que eu não uso o Power BI direto? Não, porque eu quero mostrar basicamente como funciona o Visio com o Power BI, né? Pode usar o Power BI direto. Teste Scott. Tá? Não, vou criar um reembolso aqui de 500. De 500, e aí eu vou. Então, estou com dois reembolsos abertos de 500, tá? Vou fazer uma alteração nesse valor aqui do 1.000. Vou reprovar o 1.000, só para a gente poder fazer a operação. Então, eu criei um Power Automate aqui. O que esse Power Automate faz? Ele fica olhando a lista, minha lista do SharePoint. Que essa aplicação ela grava os dados no SharePoint, né? Ele fica olhando a minha lista do SharePoint, tá bom? Fica olhando e para cada alteração que tiver na lista do SharePoint, eu tenho execução aqui, né? Ó, executou. Para cada alteração que tiver na lista do SharePoint, eu quero alterar os dados aqui desse Excel. É isso que eu faço. Olha aqui, ele já alterou, tá vendo? Ó. Então depois que a gente colocar o aprovado, isso aqui como aprovado, 500 vem para cá. Então. Com isso, repare que eu já alterei a minha planilha do SharePoint para o Excel. Então, fluxo bem simples, né? Fluxo é bem simples, né? Bem tranquilo. Então, quando o item é criado no SharePoint, eu atualizo uma linha lá no meu Excel. Coisa bem simples, duas ações aqui já resolve o problema. E vamos voltar lá no nosso Power BI e eu vou atualizar os dados aqui, ó. Posso atualizar os dados aqui? Eu posso vir aqui também nos dados, né? Vou esperar ele atualizar. Tá? Esperar atualizar os dados. Beleza. Ó, o valor saiu daqui, tá? Vamos ver só na tabela como que tá o valor. Vamos só atualizar aqui, né? Essa tabela. Tá? Deixa eu dar um refresh dele aqui para a gente pegar os valores certinhos, tá? Vamos lá. Está atualizando ainda. Não tem problema, não tem problema. Cachoeira. Vou vir aqui no Excel. Deixa eu só ver se ele atualizou mesmo. Minha máquina está lenta. Está demorando um pouquinho para atualizar os registros, né? Estou até mudando aqui, ó. Os dados ficaram meio bagunçadinhos, tá bom? Então, mas não tem problema. O dado, beleza, atualizou, veio para cá. E repare que aqui apareceu também atualizado, porque o meu. É, na verdade, não é aqui, né? É aqui no Power BI. Deixa eu voltar no meu Power BI de novo lá. Essas coisinhas sempre acontecem, né? Esses errinhos ali sempre acontecem. Bom, vamos esperar carregar aqui os dados mais uma vez. Como eu puxei outro, pode ser que está dando conflito. Pode ser isso daí, entendeu? Puxei dois caras para um lado só. Não era para ter feito isso daí, porque deu conflito aqui. Vamos dar um delete nesse cara. Isso aí faz parte, né? Faz parte de toda a apresentação. Mas acho que o mais importante aqui
É que deu para entender um pouquinho como funciona essas integrações, né? Integrações de dados, como puxa os dados do Power BI para o Visio, de um lado para o outro, tá? Deixa eu puxar mais uma vez aqui essa tabela. Eu não fiquei feliz com ela, tá? Vou pegar aqui. Vou puxar o 2 dele aqui. Porém, teria que criar tudo novamente, né? Não queria perder muito tempo criando, não, tá? Então, basicamente é assim que eu puxo, né? Vou dar um reload nele. O dado que ele está alterando, o dado que ele está alterando na tabela, não é o dado correto, pode ser isso. Vou estar mexendo nos meus dados aqui, no reembolso, pode ser que eu tenha alterado alguma coisa errada. Vamos lá. Para não ficar tão longa a apresentação também, né? Então, isso aqui. Então, não vou dar muita deslonga para tentar arrumar isso aqui, tá? Vocês entenderam como que funciona essa integração, como traz os dados de um lado para o outro, tá? Usando o Visio, o Power Automate, o Power Apps, o Power BI também, tá? Então, o mais importante era trazer o Visio daqui para cá e linkar os dados com o Visio, tá bom? Então, voltando aqui um pouquinho na apresentação, tá? Voltei aqui na apresentação. Então, para quem quiser conectar nas redes sociais, primeiro link lá em cima do YouTube, tá? Então, clique lá no canal do YouTube, embaixo é o LinkedIn, tá? Então, esses daqui são os meus contatos, tá legal? Então, pessoal, muito obrigado pela apresentação e pelo tempo aqui comigo, tá bom? Então, até mais e fui!